inscritos no meu canal, já de vídeo novo por aqui e eu trouxe pra vocês um vlog da minha semana na faculdade de arquitetura e urbanismo. Olha aí, minha faculdade pela janela. Menina, faculdade é bonita, né? A faculdade é bem grande e eu espero que vocês gostem. Não vai acontecer muita coisa demais, não, mas é a semana antes da minha semana de provas. Como eu não vou conseguir fazer nada na semana de prova, gravar vídeo nem nada, porque é uma correria doida essa semana, Rafa, é uma correria. Vocês vão ver coisas leves aí, um pouquinho das revisões das provas. Eu espero que vocês gostem. Se gostar, dá um like pra me ficar sabendo. Não esqueça de se inscrever no canal e de me seguir nas redes sociais. Se você quer ver como é que é a minha semana no curso de arquitetura e urbanismo, é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo. I suddenly found myself drifting far from the shore. I was carried away much further than I'd ever. Não consigo entender. Seu mistério é grande pra mim, mesmo sem te ver, Senhor. Ela é forte. Sua graça é divina, não é sorte. Seu pai lhe fez bendita. Elas me assistem do edifício e aqueles que o habitam, procurando reações, atitudes e sentimentos despertados. Mas a semântica, que é a que estuda as artes, a relação entre o sistema de símbolos e a realidade histórica com a qual ele interage e confere excelência à arte. Por exemplo, que é o templo maior da arquitetura e a cúpula que sugere o antropocentrismo, né? A volta para o homem. E a cúpula de Michelangelo que sugere uma atitude introspectiva, que é uma obra já do Renascimento e que transfere, que é um sentimento de introspecção e a sua grandiosidade, a sua escala monumental passa essa emoção. A forma que ele acontece, então você percebe o símbolo de silte para argila, para areia, dentro dessa mostra toda, tá? E fica bem definido onde é que o sol tomou a composição dele. E leva o sol para o laboratório também para ver a resistência. E esses golpes têm a ver também com a resistência. E sempre nas camadas mais resistentes, esses golpes aqui vão ser necessários 12, 20, 25 golpes para ele em 15 centímetros. Chegou nesse ponto, normalmente, você já tem uma resistência adequada do solo para fazer aquela fundação. Tá? Agora vai basta definir em que ponto ele vai acontecer, se vai ser de primeiro metro, no segundo, terceiro, 20 metros, 30 metros, etc. Tá? Mas dessa forma que acontece sempre. De 45 e 45 centímetros, é um negócio demorado. Ele vai bater nesse martelo, nesse abaixo da mão, depois 45, ele tira aquele molde e leva para o laboratório. Continua, vai de novo, mais 45, e tira, mais 45. Até chegar, às vezes, a profundidade de 20 metros, 22 metros, 30 metros, tá? Então é um negócio bem demorado, certo? Aí aqui tem alguns valores aí, as medidas, né? O revestimento, tudo o revestimento de 2,5 polegadas, o diâmetro interno dele. O peso do batente é de 65 kg e é soltado, ele é solto de uma altura de 75 centímetros. Então ele tem 65 kg o peso dele, e é sempre que ele ser soltado, para ele bater aqui nesse arrastador, com uma altura de 75 centímetros. Tá? Então, para que ele seja uma coisa uniforme, para todo o tempo que você executa essa método, seja igual, tá? E que você possa confiar com esse tanto de box. Se o peso do martelo é o mesmo em qualquer canto, e a altura que esse martelo está caindo também é o mesmo em qualquer canto, o diâmetro disso aqui também é o mesmo, então você pode confiar que esses valores vão ser confiados, tá? Agora, claro, tem que estar no prumo, tem que estar certo, porque se essa torre estiver fora do prumo, também está além do prumo leitor. Então, tem um método que é exigido por norma, tá? Não é feito de qualquer forma. De acordo com o definido, o último parágrafo aí, tá? De acordo com o definido do TEDxAI, e normalizado pelo IPN-684, o índice de resistência à penetração é a soma do número de boxes necessários para a cavação do solo nos 30 metros finais da amostradora. Então, normalmente, esses primeiros 15 centímetros, você desconsidera na
quando você, os primeiros 15 dias que você acabou, é aquele solo que já está um pouco solto, etc. Então você começa a cortar os últimos 30. Da mesma forma, quando você retira esse amostrador, normalmente as paredes do buraco do furo, eles vão cair no material ali, esse solo vai ficar mais solto, então não vai ter aquela resistência necessária. Então, os primeiros 15, depois que você retira, você desconsidera, vai sempre considerando os 30 últimos, tá? Mas o método é esse. Percorrendo o itinerário de uma mediana.